Fala pessoal, tudo certo? Bom, no vídeo passado a gente definiu aqui como que vai ser o nosso joguinho, só que nenhum desses jogos começa já com o jogo rodando, né? Você não abre o aplicativo e já sai pulando aí com a bolinha. Obviamente a gente tem que fazer um menu, né, para pelo menos apertar um botão para iniciar o jogo. E é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Então, sem mais delongas, vamos lá! Muito bem, então na aula passada a gente chegou até esse estágio aqui. A gente fez um aplicativo que abre uma tela e a gente inseriu o nosso player aqui no meio da tela. Só que antes disso, a gente vai colocar então um menu com dois botões, né? Um para inicializar o jogo, né? Um botão de start e um botão exit para a gente sair do jogo, ok? Então é isso que a gente vai criar agora e o design vai ser esse daqui. Então, o nosso menu vai ter um fundo, né, uma imagem de fundo, que vai ser praticamente a mesma imagem de fundo do jogo. Aí, aqui no meio, eu decidi colocar um título, que faz parte da própria imagem, né? E vão ter aqui dois botões, um botão de start e um para sair. Bom, aí eu peguei o design aqui desses botões, que são botões, né, customizados, né, com as bordas arredondadas. E a gente vai fazer esse botão aqui de uma maneira alternativa, né? Eu já expliquei como fazer esses botões aqui num vídeo passado, né? Utilizando instruções gráficas e tal. Dessa vez a gente vai fazer utilizando uma imagem. Então, por isso que a gente criou aqui dois círculos aqui pintados. Então, esse círculo vai ser para o botão na posição normal e esse círculo aqui vai ser para a posição pressionado. Então, quando a gente pressionar o botão, ele vai ficar com essa coloração aqui mais clara, ok? Bom, então a gente vai pegar aqui esse círculo e vai exportar aqui, né? Salvar ele, né? Eu salvei aqui com uma dimensão de 180 pixels por 180 pixels, ok? Aí você escolhe aí seguindo a resolução aí do seu joguinho, ok? Muito bem. Depois eu peguei, tirei esses botões aqui e salvei essa imagem aqui de fundo. Então, o nosso joguinho ele vai ser jogado na horizontal, né, com o celular nessa posição horizontal. Então, para criar esse retângulo, eu usei a resolução aqui do meu celular, que é 1920 por 1080, né, que vai ser mais ou menos o aspect ratio aqui, né, as proporções da maioria dos celulares. Então, se você tiver fazendo um joguinho para o celular que tem uma tela diferente disso, é melhor você colocar um label ao invés desse texto aqui, porque esse texto pode ficar distorcido, né, dependendo do tamanho da tela, ok? Mas para esse exemplo aqui eu vou deixar desse jeito, né, fazendo parte da própria imagem. Bom, e aí eu salvei essa imagem aqui de fundo lá na pasta do nosso aplicativo, né? Então, se a gente olhar aqui, tem o nosso arquivo main.py. Tem essa tela de fundo, né, que é exatamente aquele fundo, o título sem os botões, e tem o menu button, que é aquele azul, né, ou lilás, sei lá que cor que é essa daqui, e aí tem a versão pressionada, que é um círculo com a coloração mais clara, ok? Então a gente tem aí essas três imagens mais a imagem do nosso jogador. Muito bem, agora vamos para a parte de programação. Vou abrir aqui o nosso arquivo main.py. Bom, para criar novas telas, né, a tela de menu e a tela de jogo, a gente vai importar aqui o Screen Manager. Então, fromkiv.ux.screenManager import Screen Manager, e a gente vai importar também o Screen. Lembrando de colocar aí do jeito certo, não vai dar erro. E aí a gente vai criar aqui um manager que vai gerenciar aí as telas, e ele herda aqui do Screen Manager. Vai ter uma tela de menu que vai herdar aqui de Screen, e uma tela de jogo que vai também herdar de Screen. Muito bem. E a gente vai fazer aqui uma classe separada aqui para o player, né? O player a gente escolheu aqui que ele seria uma imagem, então ele vai herdar aqui de image. Ok? E aí a gente pode deletar tudo isso daqui, porque a gente pode definir tudo isso lá mais fácil
no arquivo .kv. Então vamos editar aqui o arquivo .kv, então hashbird.kv, lembrando que é o nome da classe, em minúsculo, .kv. Bom, aqui a gente tem que definir o widget root, que vai ser o manager, né? Então a gente vai colocar aqui manager, sem o sinal de maior e menor, porque ele vai ser o root, né? Vai ser o principal, o que vai fazer parte aqui, que vai retornar naquele método build, né? Como a gente não tem a definição daquele método build, ele vai procurar aqui essa definição aqui no KV. E a gente vai colocar aqui as duas telas. A primeira vai ser a que vai ser carregado primeiro, então que é a tela de menu. Eu vou colocar o nome aqui de menu. E a segunda que vai ser a tela de jogo, que a gente vai colocar o nome de game. Muito bem, agora a gente vai colocar aqui a tela de menu. Mas dessa vez a gente tem que fazer a definição dela com sinal de maior e menor. Bom, agora essa tela de menu a gente vai fazer da seguinte maneira, né? Vai ter um espaço aqui em cima. Então estou pensando em colocar um box layout, dividir essa parte de cima aqui, que vai ser um widget vazio, só para dar um espaçamento mesmo. E aqui embaixo, né, nesse quadrante aqui de baixo, vai ter um box layout. E aí a gente vai definir aqui os dois botões nesse box layout. Então vai ser um box layout na vertical e um box layout aqui na horizontal, ok? Então vamos definir aqui, box layout, orientation vai ser vertical nesse primeiro. Aí a gente vai colocar um outro box layout, quer dizer, um widget para dar espaçamento, e um outro box layout. E esse outro box layout vai ter um button com texto de start e o outro button com texto aqui de exit. Certo? Muito bem. Eu vou fechar tudo aqui para a gente rodar aqui o aplicativo e ver como está ficando. Então ele entrou aqui na tela de menu primeiro, né? Então vai ter um espaço aqui em branco, que é aquele widget que a gente criou. E aqui embaixo um box layout que tem os dois botões, Start e Exit, ok? Bom, agora a gente vai customizar esses dois botões aqui, né? Para deixar eles um pouquinho mais bonitinho. Então, vai aqui abrir o arquivo .kv e vai definir aqui um menu button, que vai ser um botão aí customizado. Vamos criar ele aqui, menu button. E ele vai herdar aqui do button. Muito bem. Aí, a gente vai definir os seguintes critérios. A gente vai colocar um font size de 50 SP. Né? Lembrando que o SP ele se adapta, né, à preferência do usuário. Então, o texto vai ser adaptado aí. Aí, a gente vai ter um background normal. Que vai ser aquele menu button.png que eu mostrei para vocês, aquele azulzinho, né, lilás, sei lá. E aí a versão mais clara quando a gente pressionar. E aí a gente define aí como background down. E aí vai ser menu button pressed, né, que é o nome daquela imagem que a gente criou. Certo? Outra coisa que a gente tem que colocar aqui é o border, né? Para ele ter aquela borda lá arredondada. Então, lembrando que as dimensões daquele círculo lá eram de 180 pixels por 180 pixels, né? Então, a borda tem que ser metade disso. Então, a gente vai colocar aqui 90, 90, 90, 90, para ele definir, né, os quadrantes e colocar eles no canto, né, dos botões, para ter aquele arredondamento. Muito bem. Agora, feito o botão, a gente vai colocar aqui padding nesse box layout para dar um espaçamento, né? Aí a gente vai colocar aqui um padding. Vocês têm que ir experimentando aí valores, né? Eu fiquei experimentando aqui, cheguei nesses valores aqui 250 dp, que eu achei interessante. E o spacing, que é, né, a distância entre um widget e outro, 150 dp. Para esse box layout aqui de cima. E para o de baixo, vou colocar um padding aqui de 100.
100 dp e um spacing aqui de 150 dp, certo? Bom, vamos ver aqui como está ficando o nosso menu. Bom, tá estranho porque ele tem que estar aqui no modo full screen, né, de como que vai ser rodado o meu jogo. E aí tem aqui os dois botões, estão com um tamanho interessante, né? Aqui vai ter o título, etc. Então agora vamos colocar aqui o fundo, né? Se eu clicar aqui, ele fica com aquela coloração mais clara, né? Então, se clicar aqui, ele tem que sair do jogo também, né? Então já vamos fazer isso. Então, aqui no hash.kv que a gente vai abrir. Então, on release, né? Quando a gente soltar o botão, ele vai chamar aqui app.stop, né? Para ele fechar. E esse daqui, on release app.root.current, né? Quem que é o root? É o manager aqui, né? E o current, que é a tela que está na atualidade. Então, se a gente mudar essa propriedade para game, ele vai trocar a tela para tela de jogo. Muito bem. E aí a gente vai colocar aqui o fundo, que vai ser nesse box layout aqui, mais externo. Então, para a gente colocar um fundo, a gente vai colocar aqui na instrução gráfica, né, no canvas do widget, e a gente vai definir aqui uma cor com RGBA, que vai ser de 111. Lembrando que aqui tem que ser branco, né, para ele ficar com as cores exatamente igual tá na imagem. Então, se a gente colocar assim, por exemplo, as cores aí vão ficar só com os canais de G e B, né, verde e azul e alfa. Então, por isso que a gente tem que deixar 111. E aí a gente vai desenhar um retângulo, e esse retângulo vai ter um size de self.size, ou seja, o tamanho da tela, e a posição de self.pos, que é também a posição da tela. E a gente vai colocar uma textura aqui através de uma imagem, que vai ser o menu background, que é aquela tela que a gente exportou. Certo? Agora então a gente tem o fundo e a funcionalidade dos botões. Vamos ver aqui se está funcionando. Então, temos aqui a nossa tela inicial com o fundo, o título do nosso aplicativo, os dois botões. Esse daqui desliga o nosso jogo. E esse daqui troca para a tela inicial, que a gente não colocou o nosso player, né? Então vamos colocar aqui, adicionar nosso player. Então aqui na tela de game, que a gente não definiu, né? Tinha definido. A gente vai adicionar aí o nosso player. E também faltou o player, né? Então se a gente colocar aqui player, vai definir aqui o source para player.png. Muito bem, agora sim deveria ir para a tela com o nosso player. Então start, foi para a tela preta com o nosso player inserido. Bom, por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E nos próximos vídeos a gente vai implementar aí os controles e o posicionamento do nosso player. Então fique ligado, até o nosso próximo vídeo.